chão. Ah, rapaz. Era maior. Amarelinho. Ah, rapaz. Mostra a cara. Foi embora. Mostrar a cara. Bicho brabo. Bicho. Vem cá, rapaz, toma linha. Toma linha. Vem cá, rapaz, deixa eu mostrar sua cara. Amarela. Na beiradinha. Nossa senhora, é brabo. Ó. Toma linha. Linha. Vou tirar ele aí na manha que tá fora da boca dele aí. Vamos ver se nós tiramos ele aqui de boa. Nossa senhora! Amarelo brabo! Bicho! Ah, rapaz! Boa! Vai ser lindo! Briga boa. Brigou bem pego. Aí, ó. Amarelão. Bonito, bichão. Cansado. Bichão bonito. Ô, bicho. Amarelinho. Vamos soltar ele no raso aqui. Ver se ele vai de boa. Vai devagarzinho. Tá cansado, né? Ô, bichão, vai embora. Não, tirei da boca dele. Caramba, tirei da boca dele. Tirei da boca dele. Vamos ver se ele volta de novo. Acho que eu machuquei ele. Nossa senhora, um bicho brabo. Nossa senhora. O tamanho do amarelo. Bicho. Bicho. Nossa, tá na beiradinha. Mas é brabo, rapaz, olha. Nossa, que tamanho amarelo, rapaz. Vem cá, rapaz. Quase escapou ele, rapaz. Olha aí, galera. Segunda.
galera, ó. Ei, parceiro, ó. É o segundo que eu pego aqui, rapaz. Dá uma lavada nele aqui. Já fez. Já fez alegria já. Da... Aqui, ó. Vamos soltar o bichão, né? Que tem que produzir pra nós. E aí, galera, ó. Vamos ver se eu consigo fazer uma filmagem de andar.